E só apertar o botão ali, por favor. Aí, ok. Tá. Pode iniciar a gravação ali, por favor, Alvaro. Iniciamos, né? Então, Joanir, o nome completo do senhor, qual que é? É Joanir Jeffer. Tá. Joanir, meu nome é Thiago, sou juiz de direito, sou responsável aqui por tocar a sessão de julgamento. Faremos agora seu interrogatório, tá certo? Tá certo. O seu atual endereço, qual que é? É Rua Nossa Senhora Aparecida, 246, Almirante Tamandaré. Em Almirante Tamandaré? Qual Isso. que é o bairro lá? É Parque São Jorge. Tá, a sua profissão, Joanir? Eu mexo com obra inteira. Minha profissão na carteira é eletricista. Uhum, mas hoje o senhor faz o quê? Eu construo, faço a obra inteira. Construtor, é isso? Construtor, uhum. Tá, em média ganha quanto por mês? Agora eu tô ganhando mais ou menos de 5 a 7 mil. Depende, que eu trabalho de autônomo, né? Entendi. Chegou a frequentar a escola? É, só na primária, né? Da primeira à quarta, quando eu era criança só. Isso é fundamental, ok. O senhor sabe ler e escrever? Sei. Tá, o senhor é casado? Sou. Tem filhos? Tenho 3 filhos. Eles têm que idade? Tem de 24 a 30. Tá, são todos maiores, é isso? Todos maiores. Não depende do senhor? Agora não depende mais, certo? Tá, tá ótimo. Problema de saúde o senhor tem? Tenho. Tá, qual que é o problema de saúde? É diabetes. Tá, e tá em tratamento? Tô. Ok. Afora esse processo criminal, o senhor tem ou teve outros? Eu tive de uma espingarda de caça, né? Tá, ao todo foram quantos processos criminais e por quais crimes? É só o porte, né? Porte de arma, é isso? Só. Isso aconteceu onde? Aqui em Curitiba, Rio Branco do Sul? Foi no sítio, que eu sou criado do sítio, sabe? É. Rio Branco do Sul. Em Rio Branco do Sul, o senhor foi condenado por conta disso? Por causa da espingarda, fui condenado. Tá, essa pena já foi cumprida? Já. Já? Já. Quando que isso aconteceu? Foi em 2015 que me prenderam. Tá. Tudo bem. Tem conhecimento da acusação desse processo aqui? Agora tenho. Uhum. Conversou com o seu advogado já, né? Conversei. Tá, então a partir de agora, Joanir, não é obrigado a responder as perguntas que eu fizer. Se quiser, pode ficar em silêncio, vai prejudicá-lo, ok? Tá. Só que, por outro lado, esse momento que o senhor tem para dar sua versão a respeito do que aconteceu. E se isso que consta aqui for verdade, o senhor admitir, confessar, em caso de condenação, a sua pena pode ser atenuada, ou seja, pode ser reduzida por conta dessa confissão. Uhum. Tá certo? Sei, uhum. O senhor tem interesse em fazer as perguntas ou não? Prefere ficar em silêncio? Não, pode perguntar alguma coisa que eu souber, eu falo. Tá, a pergunta que se faz nisso aqui, Juninho, é simples. Diz o Ministério Público no dia 19 de agosto de 2009, por volta das 23 horas, na Rodovia dos Minérios, quilômetro 26,5, bairro Santaria, em Rio Branco do Sul, aqui no estado do Paraná, o senhor Joanir Jeffer, juntamente com Elionir Jeffer, Pedro Wagner Laurindo Jeffer, Demailson de Souza Pasque, Cleidson Luiz de Souza e também Claudenir Laurindo Jeffer teriam matado a vítima José Renato Martins Cordeiro e fizeram isso depois de ter invadido a casa dela da vítima, né? Também menciona o Ministério Público nesse mesmo contexto, o senhor, acompanhado dos demais, também teria matado Paulo César Furquim de Paula, né? Então basicamente o que se tem aqui é uma acusação de homicídio qualificado, e a pergunta se faz, então, conforme dita, esses fatos são verdadeiros, são falsos? São falsos. Tá, o que é que houve aqui nesse episódio, Juninho? Tipo assim, como? É, o que aconteceu aqui? Quem que era José Renato Martins Cordeiro e também Paulo César Furquim de Paula? Eu não conheço essa família nenhum. Não sabe dizer quem são as pessoas? Não, nunca ouvi falar. Que são as vítimas? Ok. Sim. Quem que é Elionir Jeffer? Esse Jeff que tá aí é filho do meu irmão, os 3 Jeff. Tá, são seus sobrinhos? Sobrinhos. Tá, o Leonir é conhecido por Liuna, o polaco? Liuna. Liuna, é assim que chamam ele? Isso. Tá, por que que chama de Liuna, sabe dizer? É criança, né, que é de Leonir. Ele ficou Liuna. Liuna. Tá, Pedro Wagner Laurino Jeffer. É Wagner, Vag. Chama de Vag, é isso, seu sobrinho isso. Também, né? Sobrinho. Demailson Jesus Pasque. Esse eu não conheço. Não sabe dizer que é essa pessoa? Não. Tá, o Gleidson Luiz de Souza. Também não conheço. E o Claudenil Laurino Jeffer? É sobrinho. Tá, como é que vocês chamam ele? De Misa. Misa, esse é o apelido dele? É. Tá. E quem é que matou aqui as vítimas? José Renato, Paulo César, você sabe dizer? Não sei. Uhum. Não, até que depois que me acusaram eu tentei me informar, mas não tem. Tá. Não fiquei sabendo quem. Como é que é seu apelido? Meu apelido de criança é Ico. Ico? Ico Jeffer. Tá. Todos se chamam de Ico lá em Almirante Tamandaré, Rio Branco do Sul? É a família, né? Esse apelido também é de criança. Da tá, infância, entendi. Né? Hoje o senhor mora em Almirante Tamandaré, né? Moro. Desde que eu vim do sítio do interior, no Rio Branco mesmo, eu não morei. Eu morei Rio Branco no Sul, o senhor não morou? Não, eu me criei no sítio, né? No Açungue. É 30 quilômetros para frente do Rio Branco. Tá, e fica onde esse sítio?
É em Rio Branco, só que é interior, né? Ah, tá, mas é na cidade de Rio Branco do Sul. Cidade Rio Branco do Sul. Tá, e há quanto tempo que o senhor mora em Maria Tumandaré? Eu vim com 19 anos, faz 30... Ah, tá, mas nessa época aqui, 2009, aqui o... Eu morava com a minha irmã no Parque São Lourenço, que daí eu vim meio sem condições, fiquei trabalhando na empresa e dormia na minha irmã, né? Mas Parque São Lourenço, onde que é? Parque São Lourenço é entre Tamandaré e Curitiba. Aqui, ah, tá, aqui, o parque que o senhor se refere é o parque de Matheus Leme, ali no final, isso, do Matheus, que é quase... Bem ali, a minha irmã mora. Seguir Matheus Leme e vai lá para Rua dos Minérios, é isso? Isso, ali que a minha irmã mora até agora. Uhum. Tá, entendi. E o que aconteceu aqui para incluir o senhor nessa história aqui? Pois é, eu fiquei sem saber. Tá, o senhor conversou com seus sobrinhos aqui, o Pedro, o Leonir e também o Claudinir? Conversei, eles não sabem de nada, não foi eles, jura que não foi eles. Também não sabem o que aconteceu? Eles não sabem o que aconteceu. Tá, nessa época aqui, 2009, o que o senhor fazia da vida? Trabalhava de eletricista. Eletricista? Eletricista. E seus sobrinhos faziam o que da vida? Eu acho que nessa época eles trabalhavam na roça. Todos trabalham na roça? Trabalham na roça. Uhum. O senhor é usuário de droga? Não, nunca usei droga nem cachaça. Uhum. E seus sobrinhos? Eles também não. Também nunca, nem o senhor nem os sobrinhos? Não, que nós somos nascidos no lar cristão. Daí, agora eles fumam. Tem um que fuma bastante, mas que nem esse polaco, Luna, nem fumar não fuma. Fuma o quê? Fuma cigarro, né? Ah, tá, mas não é entorpecente, é algo ilícito, é isso? Não, só cigarro, mas cigarro também é fedido, né? Tá, entendi. Aí a mãe tem que chamar a atenção dele. E por que a denúncia aqui faz referência que esse episódio tem em relação com o tráfico de drogas, cobrança de dívida? Pois é, eu acho que esses rapazes tinham briga entre eles, quiseram achar alguém pra acusar, né? Uhum. Tá, mas quem é que tinha briga entre eles? Não, entre minha família, não, ninguém tinha, eu digo, é quem morreu, né? Uhum. É. Tá, mas e daí, pelo por que as pessoas que morreram, que o senhor não conhece, daí chegaram até o nome do senhor e dos demais? Sabe dizer? Não sei. Sabe dizer se pelo menos as pessoas que morreram aqui tinham envolvimento com o tráfico, com droga, de alguma maneira? Não, nunca fiquei sabendo, porque eu morava em Curitiba nessa época, né, e Rio Branco e Assungui é no meio, assim, sai longe. Quem que é Isabel do Carmo Lopes? O senhor sabe dizer? Não, nunca ouvi falar antes. Só agora nesse processo que eu vi, né? Tá. É porque o que constou aqui foi que a Isabel do Carmo Lopes estava junto quando as pessoas foram mortas. Estava com o filho dela de 9 anos. Aí disse que ela fugiu, né? E segundo consta que viu no processo, aí tempos depois ela foi morta também. Também. E ela teria relatado aqui para os policiais aqui que, enfim, na investigação, que teria ouvido que tinham que terminar o serviço, porque do contrário poderiam ser reconhecidos e o Ico não ia gostar. Ico? É, mas lá no Rio Branco tem bastante Ico. Ah, tem mais um Ico lá? Tem. Não é só o senhor? Não. Quem mais que é Ico lá em Rio Branco? Lá tem um senhor que agora é bem mais velho que eu, tenho o Ico Nodari, tem o Ico Taborda, tem vários Ico lá. Daí tem e o senhor sabe dizer se as pessoas que chamam, que são chamadas de Ico lá, conheciam aqui as vítimas? Ou tinha alguma relação com elas? Que conheça, não saiba. Que anda mais, que eu conheço mais, que é motorista de ônibus, é Ico Nodari. Que Nodari é motorista de ônibus. Tá. O seu apelido Ico vem da onde? É de criança, também de infância. Não, tudo bem, mas assim, tem um motivo para chamar o senhor Ico? Não. Não, é que minha mãe me chamava de Zanico. Uhum. Nome carinhoso de mãe, né? Meu Zanico, e aí ficou Ico depois, é isso? Isso, daí a mãe chamava de Zanico. Daí as crianças disseram, não sabia dizer Zanico, dizia Ico, deve ser isso. Porque meu irmão é Joanir. Uhum. Meu tio, né? O meu tio, irmão da mãe, é Joanir também. Daí a mãe, para dividir o irmão dela e o filho, ela dizia Zanico para mim. Esse apelidinho é de neném já. Essa pessoa que eu mencionei para o senhor aqui, Isabel do Carmo Lopes, que foi morta depois, segundo diz aqui o processo, ela chegou a fazer reconhecimento de algumas pessoas da delegacia. E ela disse que quando foi mostrar para ela lá as imagens, ela apontou o senhor, ou melhor, apontou o Elionir Jeffrey, Gleidson, Luiz de Souza e Demailson de Souza Pasque como as pessoas que foram até a casa. O Elionir é seu tio, é isso? É sobrinho. Sobrinho? É novo, é. E o Gleidson, o Demailson, o senhor não conhece? Não conheço. Uhum.
Tá ótimo. Não tem mais perguntas por enquanto, senhor Jonir? Pelo Ministério Público, uma pergunta? Sem reperguntas. Ok, pela defesa. Tudo bom. Nesse processo, o senhor conhece os três sobrinhos? Só os três sobrinhos, só. O senhor tem conhecimento que eles já foram julgados dessa acusação? Foram julgados e absolvidos, né? Os três? Os três. Satisfeitos, né? Tá. Pelo conselho... Pois não. Sabe se todos eles já foram absolvidos? Todos eles. Agora não tudo... Só os seus sobrinhos? Todos eles. É que daí eu já fui conversar com meus sobrinhos, eles estiveram presos junto, perguntei, e o que tinha isso a ver com vocês? Eles falaram, não tinha nada, que estamos tudo absolvidos. Tá. Pelo conselho de sentença, alguma pergunta? Não. É, Jonir, só para finalizar de minha parte, o senhor disse que sofre de? Diabetes. Tá, e que o senhor trabalha hoje como construtor? Construtor. Tá, é... O que o senhor faz exatamente como construtor? Qual que é a sua atividade, a sua função ali nessa tarefa, nessa profissão, nesse eu trabalho? Eu sou mestre da obra aí, daí a elétrica é eu que faço tudo. Uhum. Na parte de pedreiro e fundação, eu entendo tudo, né, de projeto, uhum, essas coisas. Tá, mas o senhor vai na obra lá e bota a mão na massa, é isso? Vou isso, todo dia. Até põe, uhum, põe uns brocos, põe também. Tá, entendi. Uhum. A sua doença, então não tem nenhuma limitação física? Não impede que o senhor trabalhe, que o senhor ande, que o senhor, enfim, não, suba na escada? Não, às vezes eu tomo a insulina rápida, que eu tenho que tomar depois da comida, daí me dá uma fraqueza, mas eu sinto uma tontura e sento, uhum, mas não atrapalho de trabalhar. O senhor teve algum problema para vir até aqui hoje? Não tive. Como é que o senhor veio? Eu vim de carro com a minha esposa. Aham. Tá, o senhor sabe explicar por que o seu advogado falou que o senhor era doente e não conseguia se deslocar até aqui o plenário tribunal do júri, ou esse prédio, para ser interrogado? É que ele acha que eu tenho cuidado por causa da diabetes, né? Que daí, uhum, não sabia que a minha esposa trazia, né? Ela tem carteira. Entendi, mas aí o senhor pode pegar e levar carrinho de mão, pedra, saco, areia, subir em escada, mas não pode vir até aqui para o seu julgamento, é isso? Não, eu posso, né? Uhum. Eu peço para alguém me acompanhar. Tá, entendi. E por que é que foi dito aqui então que o senhor não podia? É mentira isso? Não é mentira. Tem, uhum, hora que a gente dá fraqueza, tontura, né? Entendi. Aí o senhor imaginou que ia ter uma fraqueza no seu julgamento, é isso? É. Pode perguntar para a minha esposa. Eu não preciso responder, Juninho. Eu agradeço. Tomei insulina. Por favor. Eu não tomei insulina para não dar fraqueza, sabe? Usamos aqui a fase de instrução. E passamos à fase de debates, né? Vamos chamar de segunda etapa nosso julgamento aqui. O Ministério Público, de início, tem o prazo total à disposição de 1h30 para fazer exposição para os senhores e senhoras. Em seguida, a defesa, em igual oportunidade, também tem o mesmo prazo. Né? A promotora de justiça me sinalizou aqui que por ela não tem problema, podemos fazer agora. Né? Então eu pergunto para vocês, podemos ou prefere fazer um intervalo? Tá? Então, doutor Alberto, acho que só vou... Vamos só posicionar esse... Então, jurados, vamos lá, conforme sinalizado, o Ministério Público tem o prazo total à disposição de 1h30. Doutora Roberta, seu prazo inicia agora, a senhora tem a palavra, fica à vontade. Obrigada, excelência. Boa tarde a todos e todas presentes. Inicio aqui os meus cumprimentos, doutor Tiago, presidente do Tribunal do Júri. Cumprimento também Arthur, Álvaro, nossos servidores. Cumprimento a bancada de defesa, o público presente. Cumprimento os senhores e as senhoras, cumprimento também quem está assistindo via remota. Acredito que tenham muitos estudantes de direito também assistindo, tem também, né, as famosas tiaguetes também assistindo, então também vou cumprimentá-las. E já vou passar aqui direto à análise dos autos. E os senhores e as senhoras entenderão, porque hoje se tratará de uma análise um pouco breve. Algum dos senhores ou da senhora já foi jurado ou jurada? O senhor foi, o resto ninguém foi. Bom, então, diante dessa informação,
eu me sinto um pouco na obrigação de explicar para os senhores e para as senhoras o porquê que vocês estão aqui hoje. De acordo com a nossa lei, entende-se que os crimes dolosos contra a vida, no caso, homicídio, aborto, infanticídio, instigação, induzimento, auxílio ao suicídio, não são julgados pelo juiz togado. Aquela pessoa formada em direito, que prestou o concurso, investido na magistratura, no caso do Dr. Tiago, por uma escolha histórica, política, encaminhou-se esses casos para julgamento pelo tribunal do júri. E a lei diz que o tribunal do júri é formado por 7 jurados ou juradas que são, né, escolhidos por meio de uma lista formada anualmente. E essas pessoas, está bem expresso na lei, precisam ser pessoas de reputação imoral ilibada. Então, por isso que os senhores e as senhoras foram convocados a estarem aqui presentes. No caso, felizmente ou infelizmente, foram sorteados e sorteadas e hoje farão o papel de julgadores e julgadoras. No caso, não é o Dr. Tiago, juiz togado, que vai julgar a causa. Serão os senhores e as senhoras. Mas eu gosto sempre de deixar claro o porquê que os senhores e as senhoras foram chamados, porque, veja, muitas vezes eu sei que existem pessoas que, quando são chamadas, não comparecem. Ou, quando comparecem, não querem ser jurado ou jurada. E aí eu sempre digo, e é compreensível em alguns casos, desde que justificado, por quê? Muitas vezes há compromissos profissionais, compromissos pessoais, compromissos familiares, e muitas vezes se trata de julgamentos que se leva o dia inteiro. Entretanto, eu gosto sempre de deixar claro para os jurados e para as juradas, sintam-se honrados em estarem sentados e sentadas nessa cadeira. Vejam, os senhores e as senhoras foram considerados pela lei, e é o motivo de estarem aqui hoje, cidadãos e cidadãs de reputação imoral ilibada. Ou seja, a lei considera os senhores e as senhoras pessoas aptas a julgar uma outra pessoa pela prática de um crime tão grave quanto o homicídio. Homicídio doloso, que nada mais é que você retirar de outra pessoa aquele bem que é o bem mais precioso, a vida. E aí, senhores e senhoras, passando já para o nosso caso sob julgamento, eu preciso fazer uma explicação, né, para que os senhores e as senhoras entendam o porquê estamos julgando esse caso aqui hoje, e aí colocar para os senhores e para as senhoras qual que é o entendimento de hoje do Ministério Público em relação a esse caso. Esse caso trata de um crime cometido no ano de 2009. Aliás, em 19 de agosto de 2009. Em 19 de agosto de 2009, consta na denúncia que lá na Rodovia dos Minérios, na comarca de Rio Branco do Sul, os denunciados Joanir Geffer, que é o que está sendo julgado aqui hoje, o vulgo Ico, Eleonir Geffer, Pedro Wagner Laurindo Geffer, Demailson de Souza Pasque, Gleidson Luiz de Souza e Claudenir Laurindo Geffer teriam se juntado, tá? Amando, inclusive, do Joanir, que é o réu aqui presente, e teriam matado o José Renato Martins Cordeiro e o Paulo César Furquim de Paula. Eles teriam adentrado na casa do José Renato,
às 11 horas da noite, no dia 19 de agosto de 2009, e teriam executado José Renato e o Paulo César. Quem que é o Paulo César? O Paulo César era um pedreiro que estava prestando serviços para o José Renato e estaria ali posando na casa do José Renato. E quem mais estava presente nessa casa? A mulher do José Renato, a Isabel, junto com o filho do José Renato. Então, consta na denúncia que eles teriam invadido a casa do José Renato e teriam executado tanto o José Renato quanto o Paulo César ali às 11 horas da noite. E o motivo teria sido o quê? Droga. Comercialização de droga, disputa do tráfico de droga, algo que hoje se faz muito presente em qualquer comarca. Aqui em Curitiba, por exemplo, posso afirmar sem dúvida que a maioria dos júris que acontece é em decorrência da disputa de pontos de tráfico de drogas. Pois bem, aconteceu o fato lá em Rio Branco do Sul. Consta que depois que eles executaram o José Renato e o Paulo, eles vão embora da casa, a Isabel pega o filho e, com medo, também sai da casa e foge. E aí, depois, a polícia é acionada, começa a investigação desse duplo homicídio e a Isabel é ouvida na delegacia de polícia por mais de uma vez. Nós já vamos chegar lá, tá? Tempos depois que a Isabel é ouvida, ela fala que foram 6 pessoas que entraram na casa. Ela descreve algumas pessoas que ela teria enxergado. Depois ela retorna na delegacia para fazer um reconhecimento dessas pessoas. Ela reconhece algumas dessas pessoas. Um tempo depois, a Isabel também vem a falecer em decorrência de um suposto homicídio. Tá? A morte da Isabel não entrou na investigação desse fato. A morte da Isabel foi investigada em outro processo, digamos assim. Aqui se investigou a morte do José Renato e do Paulo César. Com a descrição que a Isabel fez, chegou-se em alguma dessas pessoas da denúncia, com umas outras notícias de investigação nos demais denunciados, e assim começa o processo criminal, tá? Esse processo criminal começa lá em 2010 e ele se arrasta até hoje. Estamos falando de 13 anos lidando com a morte do José Renato e do Paulo César. Hoje é, acredito, o último fato, né? O último fato a ser julgado. O porquê? Quando o processo começa, para o processo ser válido, a pessoa ela precisa ter conhecimento de que ela está sendo acusada formalmente de um crime. É o que a gente chama, não sei se algum dos senhores ou das senhoras é da área do direito, mas para quem não é, é a famosa citação. O que que é citação? Eu cito a pessoa dando conhecimento. Olha, está iniciando um processo criminal contra você. Aqui está a cópia da denúncia e a partir de agora, né, você pode contratar um advogado, procurar a defensoria pública e buscar os seus meios de defesa. Quando começou a citação de todos os denunciados, porque lembram quantas pessoas foram acusadas no começo? Joani, Eleoni,
Pedro, Demailson, Gleidson e Claudenir. Quando começou a citação, procurar essas pessoas para dar conhecimento de que elas estavam sendo acusadas do crime, alguns foram encontrados, outros não. Em relação às pessoas que não são encontradas, o processo não pode seguir. O porquê? Eu não posso processar criminalmente uma pessoa que não tem conhecimento da acusação. O porquê? Porque a nossa lei, a nossa Constituição garante a todos e todas. Se eu estou sendo acusado da prática de um crime, eu tenho direito à ampla defesa e ao contraditório. Não estamos mais no tempo da Inquisição. Uma dessas pessoas que não foram encontradas é o nosso réu, o Joanir. Por isso, o processo em relação a ele paralisou. O processo em relação aos demais outros réus que foram localizados andou. Então, o que que aconteceu? Esse processo inicial, ele foi dividido em outros processos, aqueles que não foram encontrados e aqueles que foram encontrados. Obviamente, aqueles que foram encontrados, o processo correu mais rápido. O processo correu, essas outras pessoas também foram levadas a júri e foram absolvidas. No decorrer desse tempo, estamos falando de 13 anos, os outros que não haviam sido encontrados, foram citados e o processo também correu. Também foram absolvidos. Quem é que sobrou? Sobrou o Joanir. O Joanir foi encontrado e citado muitos anos depois. Por isso que estamos hoje, em 2023, julgando um fato de 2009. Porque levou-se anos para encontrar e citar o Joanir. Pois bem, a nossa história começa a partir daí. Tá? Eu não vou entrar no mérito o porquê que os demais acusados foram absolvidos. Nós vamos nos concentrar no julgamento do Joanir. O porquê? Os demais réus já foram julgados, já foram absolvidos e acabou. É decisão definitiva. Então hoje o que nos resta é o réu Joanir. Pois bem, o processo volta a correr em relação ao réu Joanir. Ao final do processo, a gente chama a instrução probatória. O que que é? O Ministério Público vai produzir provas. E a defesa também vai produzir provas. Ao final, entendendo que há provas, o réu é levado a julgamento. Porém, existe certo entendimento de que não precisa ser necessariamente provas. Pode ser apenas indícios. O que que são indícios? Indícios indicam. Prova comprova. No caso do réu Joanir, ao final da instrução probatória, lá em Rio Branco do Sul, tá? O Ministério Público que atua lá, a promotora da justiça que na época atuava lá, que também nem mais está lá, vou pedir para os senhores e para as senhoras abrir. É o movimento 1.347, para os senhores acompanhar, senhores e as senhoras acompanhar. O porquê que eu quero que os senhores e as senhoras acompanhem? Por
Porque eu quero demonstrar para os senhores e para as senhoras o que, que a promotora da época lá de Rio Grande do Sul entendeu. E, no entanto, o que, que eu, representando o Ministério Público aqui hoje no julgamento, entendo. Para os senhores entenderem onde é que eu quero chegar. A promotora, através das suas alegações finais, ela faz todo um relato de tudo isso que eu estou falando para os senhores. Do começo do processo, do desmembramento, depois quem que foi julgado, quem que foi absolvido, e isso e aquilo. Aí ela passa a se referir ao réu Joanir, tá? E ela começa dizendo o seguinte: trata-se do julgamento de membros de uma família há muito conhecida e temida nessa comarca, aonde impera a lei do silêncio, em razão do conhecido envolvimento em mortes brutais e tráfico de drogas. Para reafirmar que se trata de uma família criminosa, deve o juízo levar em consideração também a extensa ficha criminal dos outros denunciados, já julgados e infelizmente absolvidos. E aí ela continua, ela traz os depoimentos da Isabel na delegacia de polícia, porque a Isabel depois foi morta, então em juízo a Isabel não é ouvida. Quem que são ouvidos em juízo? Testemunhas da mesma forma que os senhores e as senhoras presenciaram hoje. Não sei de nada, não vi nada. Foram ouvidas parentes do José Renato, parentes do Paulo César, o vizinho do José Renato, e ninguém sabe de nada, tá? Aí a promotora, ela traz, né, as declarações da Isabel. A Isabel, como eu disse para os senhores e para as senhoras, foi ouvida mais de uma vez na delegacia. E a Isabel, né, ela informa que é esposa do José Renato, ela conta o que, que ela presenciou. E aí, ela diz o seguinte, que ela se encontrava na sala quando três indivíduos arrombaram a porta, que os indivíduos que se encontravam na cozinha seguiram em direção da declarante do seu filho, apontando a arma, ordenando que não olhasse para eles, e aí eles não executaram ela. Então, ela, a declarante, saiu sozinha em busca de ajuda quando notou que um carro, que não sabe o modelo, não sabe a cor, estava parado em um trevo próximo e ouviu vozes que diziam: este é o depoimento da Isabel. O que, que as vozes diziam? Vamos voltar lá e terminar o serviço porque ela viu nossa cara. Esse é o depoimento da Isabel, tá? Depois ela descreve as pessoas que leva ela a um outro reconhecimento. Nós já vamos chegar lá. A polícia, com base no depoimento da Isabel, vejam bem, vamos voltar lá para terminar o serviço porque ela viu nossa cara. A polícia continua investigando e junta um relatório de investigação. Nesse relatório de investigação que os investigadores juntaram, eles dizem que ninguém quer falar formalmente, por medo de represálias, e que outras testemunhas não teriam coragem de depor. E aí eles escrevem nesse relatório o seguinte: que a viúva senhora Isabel pegou seu filho e fugiu se escondendo na mata. Quando viu os elementos, um carro escuro, mais uma moto, próximo ao ocorrido, ouviu quando um deles a mandou voltarem ao local para
para terminarem o serviço, pois ela poderia reconhecê-los e que o Ico não iria gostar. Isso está no relatório de investigação. Ou por que que eu chamo a atenção de estar no relatório de investigação? Porque a Isabel, ela volta na delegacia de polícia depois desse relatório de investigação. Quando ela volta na delegacia de polícia, ela faz o reconhecimento e ela é novamente ouvida. Entretanto, senhores e senhoras, nesse outro depoimento, vejam, lembram, no primeiro depoimento, o que ela diz? Ela diz que ouve, vamos voltar porque ela viu nossa cara. Nesse novo depoimento, ela não fala nada a respeito de Ico. A informação do Ico é trazido pelo relatório da investigação. Nos dois depoimentos da Isabel, ela não menciona Ico. Ela menciona outras pessoas que ela vem a reconhecer, aí sim, como o Eleonir Geffer e outros dos acusados, salvo engano, ela reconhece o Eleonir. Enfim, depois eu volto para ver quem mais ela reconhece, mas ela reconhece outros desses acusados. Mas ela não fala Ico, não reconhece Ico. A informação do Ico é trazida num relatório feito pelos investigadores de polícia. O porquê que eu estou frisando isso para os senhores e para as senhoras? Porque quando termina a instrução do processo do Joani, a juíza de Rio Branco do Sul fala o seguinte: olha, ninguém sabe de nada, ninguém ouviu nada. A viúva do acusado, quando foi ouvida na delegacia, ela fez o reconhecimento de outras pessoas. Ela não fez o reconhecimento desse réu. Então, eu vou impronunciar. O que que é impronunciar? Eu não tenho provas, elementos, indícios suficientes para levar essa pessoa a julgamento pelo tribunal do júri. E de fato, o que há na instrução probatória? Aquilo que os senhores e as senhoras viram hoje. Não vi nada, não sei de nada. Não há nenhuma prova técnica. Não há nenhuma perícia, não há nenhum laudo técnico de celular, de câmera, do que for, que ateste a presença do réu ali no dia dos fatos. E a juíza disse: eu não tenho elementos, porque até esse depoimento da Isabel prestado na delegacia, onde na delegacia não vigora o contraditório e a ampla defesa, ao contrário de uma instrução probatória feita na presença de juiz, na presença de advogado, na presença do Ministério Público, nem nesse depoimento ela aponta a pessoa de Joanir. Quem aponta a pessoa de Joani, vulgo Ico, é um relatório de investigação que diz o seguinte: pessoas não querem prestar depoimento. Então a juíza lá de Rio Branco do Sul fala o seguinte: não tenho elementos para pronunciar. O que que o Ministério Público faz, na época promotora? Não aceitou a decisão. Quando não aceitamos, não concordamos com uma decisão, se recorre da decisão. Não vai para o Facebook fazer textão, não vai para a frente de STF quebrar.
se recorre da decisão. Isso é o que faz quando alguém não concorda com uma decisão. E a promotora recorreu, utilizando-se dos mesmos argumentos. Vejam, quais são os argumentos? É uma família perigosa, todos eles possuem antecedentes, as pessoas têm medo de depor. Aliás, esse fato vem para ser julgado aqui em Curitiba, movimento 178.1, porque a promotora ainda entende, olha, se todo mundo lá foi absolvido, ele também vai ser. Então eu vou pedir para tirar esse julgamento da comarca de Rio Branco do Sul e mandar para outra comarca. Porque aqui os jurados e as juradas podem estar contaminados, podem não ser isentos. Ou porque é uma família conhecida, são pessoas que ostentam antecedentes, todo mundo tem medo de depor. Por isso, senhores e as senhoras da comarca de Curitiba estão julgando esse fato. A decisão a que eu fiz referência está no movimento 53.1. Caso os senhores e as senhoras queiram ler, tá? Para entender o que a juíza falou. Senhores e senhoras, o tribunal do júri, ele é competente para julgar um crime doloso contra a vida, para julgar um fato. Se o réu é ou não é pessoa temida, é ou não é pessoa perigosa, é ou não é pessoa com antecedentes, se as pessoas têm ou não têm medo, que relação isso tem com o fato? Nós não estaríamos julgando o fato. Nós estaríamos julgando a pessoa. E nós não trabalhamos com direito penal da pessoa. Nós trabalhamos com direito penal do fato criminoso. Vejam, o que eu quero colocar para os senhores e para as senhoras não é assim, olha, o Joanir realmente não cometeu, ele é inocente, tudo isso que falam dele é mentira. Inclusive, veio até o processo injustamente, ele nem é temido, ele nem é perigoso. Eu não vou entrar nessa seara. Eu não conheço essa seara. Eu não trabalho em Rio Branco do Sul. E ainda que eu conhecesse, ainda que eu trabalhasse, Ministério Público não pode trabalhar com achismo. O que eu acho do réu? O que eu acho da família do réu? O que eu acho da sociedade de Rio Branco do Sul que tem medo do réu? Eu até posso acreditar em tudo isso que está nos autos. Mas isso não são fatos. Isso não é uma prova de que uma pessoa matou outra. Você dizer que uma pessoa matou outra porque ela é perigosa, ela ostenta antecedentes, todo mundo teme ela, a partir de amanhã, qualquer um está sentado no banco dos réus. Porque você não vai mais trabalhar com fato, com prova. Você vai trabalhar com aquilo que você acha, com aquilo que você pensa, com algo muito subjetivo. E tudo aquilo que é muito subjetivo é muito perigoso. Vejam, não estou afirmando que o réu ou os demais réus não cometeram o crime. Ainda que os demais réus tenham sido absolvidos, eu não conheço o motivo da absolvição. O que eu estou afirmando para os senhores e para as senhoras é: não há provas de que o réu cometeu esse crime. Seja mandando, seja executando, seja o que for.
Ninguém viu, ninguém sabe nada. A única pessoa que viu reconhece outras pessoas que foram absolvidas e que em nenhum momento se refere ao nome do Joanir. Quem coloca o nome do Joanir é o relatório de investigação. Doutora, a senhora está falando que os investigadores estavam mentindo? Não. Eles podem não estar mentindo tranquilamente. Entretanto, essa notícia que vem no relatório de investigação, ela precisa ser comprovada. Quando a investigação colhe notícias, colhe informações, precisa produzir prova em relação a isso. Senão, vai ficar no disse que me disse, no ouvi falar. Ou então, o fulano que falou para o Beltrano que veio e falou. Aliás, a testemunha ouvida aqui disse, olha, eu não sei de nada, eu sei do que eu ouvi dizer. Sim, o que você ouviu dizer? Que ele morreu em decorrência de droga. Mas ele sabe que foi em decorrência de droga? Ele deixou bem claro, a testemunha. Não, eu não sei, eu ouvi dizer. Então, senhores e senhoras, sendo bem sucinta, hoje, em relação a esse fato, não há provas suficientes a sustentar uma condenação do réu Joanir. Ainda que os senhores, ou eu, ou qualquer outra pessoa, achem que, de fato, ele é uma pessoa perigosa, a família dele é perigosa, ele mandou matar e todo mundo em Rio Branco do Sul teme essa família. Pode até achar. Entretanto, entre achar e provar, o caminho é longo. Aliás, 13 anos. Em 13 anos, infelizmente, não se provou nada. Infelizmente ou felizmente. Porque pode ser que o réu realmente não tenha cometido nada. E aí está sendo absolvido. Senhores e senhoras, como eu disse, hoje seria breve. Esse é o pleito do Ministério Público, é a absolvição do acusado por falta de provas. Muito obrigada pela atenção. Excelência, devolvo a palavra. Boa tarde a todos. Eu cumprimento inicialmente o presidente dessa mesa, a ilustríssima senhora promotora, os servidores aqui presentes, os senhores jurados e os assistentes. Às vezes a gente se depara com surpresas. A figura do promotor de justiça muitas vezes é confundida com promotor de condenações. E hoje é a segunda surpresa que eu tenho de ver a brilhante sustentação justa do órgão acusador. A seriedade de uma acusação como essa merece todo cuidado, todo estudo, como eu vejo que fez o órgão acusador. Foi preciso estudo e muita observação para perceber que a única testemunha do lamentável ocorrido não disse, nem se referiu ao acusado aqui. Então, ela pontuou o início equivocado da acusação. De fato, não há nenhuma prova de que Joanir tenha sido
o mandante de um crime pelos quais os acusados foram absolvidos. Mas há outros elementos importantes de serem considerados que não foram levantados até aqui. Mandar matar alguém no mundo do crime, isso não é nada. Quem mata, mata. Quem está acostumado, mata. Para a sociedade, não é correto, não é bom. E nós devemos procurar afastar esses elementos, sim. E quando a gente fala em mandar matar, a gente tem que prestar atenção em outras coisas, que é o motivo que nós estamos aqui. Joanir teria mandado matar. Mandou matar quem? Mas foram mortos os dois, então mandou matar os dois. Será que mandou matar? Será que mandou matar os dois? Poderia ter sido três, né? Que se matassem a mulher, eram três. E ele estaria sendo acusado de matar três. Embora fosse sugerido, argumento forte utilizado. Por quê? Ele mandou matar e ainda fez uma queima de arquivo, eliminando Isabel, esposa do dono da casa, que foi a única testemunha. Então, só nós temos quem mandou matar ela também, não é esse o motivo que nós estamos aqui. No mínimo, ele tinha que ser apontado como investigado, ser indiciado, ser apurado. E isso não ocorreu. Nós temos a juntada, que os senhores poderão acompanhar, do arquivamento do inquérito, sem nenhum indiciamento, sem nenhum, enfim, acusado. Nenhum suspeito que possa ser levado a julgamento. O que é, por si só, evidencia não ter relação. Mas foi forte argumento, porque, como disse a doutora, a família Jeffer é temida. A família Jeffer é temida, mas também consta dos autos argumentos da juíza de Rio Branco, ao prestar suas informações, quando houve o desaforamento ou trazido o julgamento de Rio Branco para Curitiba. A família tem fama, ou tem influência política. Mencionou que o irmão do acusado foi candidato a prefeito, tendo expressiva votação, segundo mais votado. E aí a gente já começa a achar difícil crer que a população vote num sujeito que tem medo. Ou será que estava todo mundo com a espingarda no pescoço na hora de votar? Pouco provável. Quando se espalha uma má fama, é muito difícil reverter. Talvez algum dos senhores, das senhoras aqui, já tenha sofrido. Disseram que eu fiz isso. E no quarteirão fica isso como verdade. Até um dia esquecerem, porque ninguém vem dizer assim: opa, não foi. Eu vou, se me permitem, fazer algumas observações contidas nos autos, como fez a ilustre promotora para chegar à conclusão
que trouxe até aqui. Vamos tentar reconstruir mentalmente, fazer um filminho cada um, do que está escrito, do que aconteceu. E qual é o melhor meio para isso? Uma declaração da única pessoa que contou alguma coisa. Então, disse ela, movimento 1.15, se alguém quiser acompanhar. Eu vou abreviar a coisa. Ela fala que uma das vítimas trabalhava de pedreiro na casa dela e que ela, o marido e a criança estavam dentro de casa. Ouviu bater na frente. Ah, mas o Paulo está lá fora, ele atende. Que não deram maior importância, porém logo a seguir a declarante ouviu no final da primeira página. Importância, porém logo a seguir a declarante ouviu chutes na porta da sala e da cozinha e gritos, onde afirmavam que eram da polícia. Que então a declarante perguntou a seu marido o que a polícia estava fazendo na sua residência. Tendo José Renato, seu esposo, respondido que nada sabia. Que nesse momento, a declarante se encontrava na sala com seu filho, quando três indivíduos arrombaram a porta. Aqui começa o filme. Procure imaginar essa cena. Três indivíduos arrombaram a porta, estando todos eles armados, e trazendo Paulo, que estava na frente e atendeu essa turma, o qual foi jogado no chão da sala de bruços. Que tais indivíduos, apontando as armas para Paulo, perguntavam, cadê as pedras? Que Paulo apenas balançava negativamente a cabeça. Que segundos depois, os indivíduos efetuaram diversos disparos em direção à nuca de Paulo. Que logo em seguida, a declarante ouviu vozes na cozinha, onde seu esposo se encontrava, e que as pessoas diziam, erga o braço. Que a declarante olhou em direção à cozinha, quando viu outros três indivíduos atirando contra seu esposo, o qual estava de pé. Difere do que está escrito na denúncia, mas nesse não é o ponto importante. Continuem visualizando essa imagem. Eu vou explicar logo mais por quê. Que os indivíduos que se encontravam na cozinha seguirem em direção da declarante e seu filho, apontando a arma e ordenando que não olhassem para eles. Que a declarante suplicou para que não fizessem mal a ela e seu filho. Então os seis homens saíram rapidamente da residência gritando, vamos para o Camburão. Aí ela saiu da residência, pulou a janela, esperou ele sair, pulou a janela, foi no vizinho, relatou a situação, o vizinho ficou com o filho e ela se esgueirou. Quando então viu os supostos autores que mencionaram, sim, a declarante saiu sozinha em busca de ajuda quando notou que um carro, que não sabe o modelo e a cor, estava parado em trevo próximo à casa da declarante e que ouviu vozes que diziam, vamos voltar lá para terminar o serviço porque ela viu a nossa cara. Esse ponto determinante que já foi levantado é o filminho
que nos importa agora. 6 pessoas, se dizendo policiais, fiquem, olhe para baixo, não olhe para a gente. Nós temos um relato curioso levantado por um dos acusados. Eles foram presos. Bom, antes de chegar nesse ponto, eu quero destacar mais um detalhe desse relato. Que dos 6 indivíduos que participaram dos fatos, a declarante conseguiu visualizar o rosto de 2 deles. Sendo o primeiro loiro, olhos azuis, rosto redondo, com mais ou menos 1,75, encorpado, mas não gordo, com idade aproximada de 25 a 30 anos, com um brinco na orelha direita. Que o outro rapaz era moreno, medindo aproximadamente 1,65, com uma cicatriz do lado esquerdo do rosto, magro, cabelo escuro e curto, sem barba e bigode. Que a declarante disse ser capaz de fornecer dados para a confecção do retrato falado dos 2 autores do delito. 2. Recordam-se, a doutora Roberta falou que houve mais reconhecimentos na delegacia. Ela declarou que só conhecia 2, mas acabou por reconhecer outros. Muito bem. Um dos acusados, Pedro Wagner Laurindo Jeffer, sobrinho de Joanir, mencionou um fato que me chamou bastante atenção. A última juntada dos interrogatórios, deixa eu ver o movimento, dois quatro oito. Dos 4811. 24811. Deixa eu só confirmar se é esse mesmo. Isto. Aos 18 minutos e 25 segundos. Se puder. 18 e 25. 24811. Dois, quatro, oito. Não, minutagem. 18. 18 e 25. No plenário do júri. Nos atos consta de uma coleção de cartas que o senhor enviava para o juiz de direito, enviou. Enviava o campo, supremo. É, rogando a sua inocência. Mas uma delas em especial me chama a atenção. A carta que o senhor assinou no dia 24/11/2010. O trecho dessa carta diz: é uma carta destinada aqui à juíza de direito à época. Sim. Excelentíssima, eu sempre trabalhei honestamente. Eu nunca dependi da criminalidade para sobreviver. Mas como existem vários policiais honestos e trabalham honesto, mas tem alguns que trabalham desonesto. Sim. Excelentíssima, por causa de 6 PMs, por causa de 6 policiais militares desonestos, sim, que eu e meu irmão estamos presos. Sim. Segue essa carta, faço referência, essa folha que eu li é a folha 484 dos autos, essa carta está nos autos. Diz lá, o senhor narra que eles entraram na nossa casa, então eles tiraram fotos até da minha mulher, pegaram nossos números de RG, CPF, CNH,
e trouxeram com eles. Exatamente. A sua esposa disse que esse episódio aconteceu. O senhor narra em carta. Lembra dessa carta? Lembro. Explica para nós o que levou o senhor a narrar esta situação e como o senhor narrou. O que aconteceu? O que aconteceu? O que os policiais foram lá? Quem eram esses policiais? O que falaram para o senhor? Ah, quem? Quem era o policial? Eu não lembro. Porque eles estavam fardados assim? Estavam fardados. O soldado Lima é só a farda que aponta, não? Não, não era soldado Lima, não? Sempre de banana para a boca, olhando para o chão, assim. Vamos lá. Nesse caso, então. Chegaram na sua casa por volta de que horas? Explicaram o que estavam fazendo lá? Disseram para o senhor, estamos aqui por quê? Passaram lá e falaram que estavam dormindo de carro roubado, né? Que não constava. Porque para ver já no carro quanto se não deu nada. Que é impossível ser roubado. Vossa Excelência. Que é impossível ser roubado um carro que está no nome da mesma pessoa. Sabe qual o nome? Sim, o primeiro volume foi da 92. Pegaram lá o que exatamente? O senhor disse que anotaram RG, CPFs. De identificação, pegaram RG, CPF e inclusive minha CNH, numeração. Pegaram esses documentos só do senhor? Não, de todos os que estavam lá. Quem estava lá? Estava eu, minha mulher, meu irmão Leonir e um amigo dele. Eu não me recordo o nome dele porque eu não conhecia ele. Não recordo o nome dele. Era do Maílson, esse amigo? Não, era um outro piado bem diferente. Tá. Chegaram a pegar fotos, como o senhor narra na carta? Sim, com certeza. Foram as 94 dos autos. Esta foto? Essa mesmo. Esta foto tinha na casa ou foi tirada lá na casa? Tem como eu trazer mais pra frente aqui? Tenho, com licença. Nessa foto eles tiraram na traseira do meu Gol, tanto que está o tampão dele levantado em cima aqui. Eles puseram nós um por um na traseira do Gol, depois tiraram enfileirado todo mundo. Depois. Se consta, eu não sei. Se está aqui junto, eu não sei. E esse aqui também, meu irmão, que estava lá junto. Na mesma foto que eles tiraram. O senhor pode mostrar primeiro esta foto aqui para os jurados, explicar aqui a questão da traseira do Gol? Aqui é o tampão traseiro é o tampão, do seu carro. Aqui é o tampão traseiro do Gol, aqui ó, as luzinhas de sinalização da placa, tudo, iluminação da placa. Deixa eu explicar, essas são fotos do reconhecimento que foi feito do rapaz, as fotos que foram tiradas dele na casa dele. Essa também, o mesmo dia. Esta casa que tem atrás é do senhor? Não, é da minha tia. Da sua tia? Isso. Ela faz divisa com a sua casa? Isso. Esse branco aqui é um muro que... Desculpa. Este branco aqui é um muro que desce para minha casa, porque foi feito um muro para individualizar a casa. Excelência, você lembra de muito que ele levantasse e apontasse esses detalhes do jurado? Isso é muito importante para a defesa. Doutor, você pode apontá-los na hora da sua explanação? No interrogatório, acho que o esclarecimento dele é suficiente. Oi? Nessa fase de interrogatório, esclarecimento... Prova, se ele não apontar, eu não posso fazer prova que ele não fez. Mas ele esclareceu, doutor. Ah, ele esclareceu? Ele escreveu a tampa do dedo. Exatamente. Tá aqui eu aqui, ó, o meu Gol, exatamente o meu Gol, igualzinho como eu estava, sem roupa, só de um calção jeans, azul, textil. Esse piadinho que estava lá em casa. Você não lembra o nome? Não sei o nome dele, porque eu não conheci ele, a primeira vez que foi. Ó, meu Gol aqui, FH8973. Tirado no mesmo momento. Na minha casa. Todas essas fotos então foram tiradas na frente da sua casa, né? Na frente casa. Foi lá pro dia 8 de novembro de 2009.
Ali a foto diz 17 de novembro de 2009. 17? Diz a foto, talvez a câmera possa estar desregulada. O senhor tem certeza que foi dia 8? Absoluta. Por que absoluta? Porque foi direto de mesmo. Até ali, o senhor não sabia o porquê que aqueles policiais estavam tirando foto do senhor? Não. Eles, a hora que eles tiraram essas fotos de nós, eles falaram, pesado, nós não conseguimos nada contra vocês, nós vamos achar um B.O. na rua para jogar em vocês. Acharam um B.O. na rua. O senhor identificou esses policiais, sabe dizer como é que eles são fisicamente? Não sei, não. Eles não deixaram olhar para eles. Tudo isso foi rápido, foi passageiro? Não, foi em torno desse carro, bagunçando tudo na minha casa, em torno das 9h30 às 11h30 da noite. Revirado tudo, bagunçado tudo na minha casa. Já está bem. Sei, mas... O que é curioso aqui? 6 policiais foram até a casa de um dos acusados, repito, foi absolvido. A gente observa a franqueza do relato dele, dizendo que inclusive não sabe identificar os policiais porque não permitiam que olhassem. Mas as fotos que foram tiradas na casa dele, atrás do carro dele, foram aquelas que serviram depois para reconhecê-lo. Isabel fez o relatório dela, como nós apontamos, mas nos autos, o relatório da polícia, observado pela doutora Roberta, veio antes, no movimento 1.11. Ela falou que viu um carro que ela não sabe dizer qual é nem que cor. No relatório da polícia, a viúva diz, a viúva, senhora Isabel do Carmo, após o crime, pegou seu filho menor e fugiu se escondendo na mata. Quando viu os elementos num carro escuro, mais uma moto amarela parados próximo do ocorrido. Porque a moto é discutida com os outros acusados. Mas não tinha moto, ela não falou de moto. Surgiu uma moto aqui também. Ouviu quando um deles mandou voltarem, então estava ali quem mandou voltarem ao local para terminarem o serviço. Pois ela poderia reconhecê-los e que o Ico não iria gostar. Muito bem. É evidente que Ico existem diversos. Só na região, se vocês procurarem nas redes sociais, vocês vão achar vários. Podia ser Zico, Tico, Rico, né, se eu tivesse de fato ouvido. O curioso é como é que veio parar no acusado Joanir. E até ele. Dona Isabel, lamentavelmente já falecida, pouco mais de um mês ela voltou à delegacia, prestando novas declarações. Que afirma a declarante que no dia. Movimento 125. Que afirma a declarante, mas a parte final, que no dia em que seu esposo foi morto, um policial lhe procurou, perguntando se a declarante tinha ligação com o tráfico. Até aí, tudo bem, né? Que a mesma informou que não. E que se tivesse, não era pobre. Que esse policial teria falado que nessa cidade tinha uma porcaria de prefeito e que o único ganho que os mesmos tinham era o dinheiro do tráfico. Que o policial falou a seguinte frase em seguida. Que se a declarante e seu esposo tivessem pago para nós, seu marido não tinha morrido. Foi a Isabel quem falou isso. Que também o tal policial repetiu por várias vezes. Tenho certeza que é o pessoal do Ico ou é a pessoa do Ico. Não, tá, por um erro de grafia que não se sabe dizer bem. Ico. Que mais uma vez, Ico basta para atrair Joanir para cá. Que a declarante teria achado muito suspeita a conversa do policial e também porque em sua casa apareceram em minutos mais de 10 policiais, inclusive uma policial feminina. Bom. Ela mesma achou estranha essa intervenção. Por que
nós estamos levantando tudo isso. Se eu bati no fulano, não quer dizer que eu bati no ciclano. Se eu cometi um crime contra uma mulher, não é por isso que eu vou cometer contra outra. Se eu já matei alguém, não sou o responsável por tudo que acontece, matar todas as pessoas. Isso também foi muito bem observado pela promotoria, que mais uma vez eu rendo minhas homenagens. Foi um trabalho brilhante, justo, justo, estudado. Senhores, a tarefa que cada um tem aqui é dificílima. Não creio num quadro desse, mas a cada vez que é preciso decidir sobre o bem maior da vida, que é a liberdade, cada um tem que ter a sua consciência tranquila quando vai para casa. Eu vou contar um particular que nem devia. Eu, há muitos anos atrás, fiz a escola da magistratura, que recomendo a qualquer um que seja da área do direito. É uma excelente pós-graduação, embora a maioria pense que é para preparatório para concurso da magistratura, na verdade é preparatório para atividade da magistratura. Eu nunca quis fazer para pretender ser juiz, porque a tarefa de julgador é dificílima. Então eu nunca optei por esse caminho. E hoje os senhores estão aqui para justamente fazer o que é correto. Não preciso dizer aos senhores, de forma alguma, que eventual fama, não é dizer, repetir, que eventual fama que uma pessoa possa ter, além da fama que a pessoa possa, pode ter, sem ser verdade, não atrai a ela todas as culpas. Nós sabemos que temos muitos culpados andando por aí soltos. Sabemos que deveriam estar presos. Mas qualquer um de nós não conseguimos admitir na nossa consciência a possibilidade de alguém sem culpa estar pagando por aquilo que não cometeu. Basta para isso a dúvida. A dúvida. Aqui não vejo possibilidade de além de sutis indícios por apontamento, não de quem poderia apontar, mas por um apontamento forçado, como rapidamente eu quis mostrar aos senhores, às senhoras. Então, para finalizar, eu gostaria de pedir só isso. Observem os conteúdos. Não sei se anterior a vinda, já tiveram a curiosidade de observar, é sempre bom, né? Mas às vezes os olhos passaram sem perceber alguns desses detalhes que são importantíssimos e evidenciam a clareza do que o órgão acusador prudentemente e com muita justiça quis orientar os senhores, e não posso fazer diferente, de forma alguma. Hoje, então, vamos todos para casa com a consciência de ter estudado e feito o melhor serviço. Muito obrigado pela atenção dos senhores. Perdoe
tempo que eu fiz vocês observarem vídeos aqui. Um ótimo trabalho a todos. Então, jurados, retomo as questões de julgamento, agora pela última vez, convido todos para que fiquem em pé, para que se faça a leitura da sentença. Senhor Johnny Jeffer, realizamos aqui no dia de hoje o julgamento acerca da imputação que recaía sobre o senhor. Ouvimos testemunhas, o senhor foi interrogado, deu sua versão a respeito do que aconteceu. Em sequência, o Ministério Público fez a exposição do que entendeu devido ao conselho de sentença, da mesma maneira fez o seu advogado a seu favor. Ao final de tudo isso, os jurados chegaram à conclusão, e essa conclusão está presente na sentença que agora faço leitura. Leitura essa de maneira resumida, ela é um pouco extensa, mas depois o senhor Johnny Jeffer terá acesso na íntegra, se assim desejar. Então, passo direto ao item 2, fundamentação. Ao responder a série de quesitos, o jurado chegará à seguinte conclusão. Primeira série, em relação à vítima José Renato Martins Cordeiro. A linha A, reconhecer a existência do fato. A linha B, não atribuir a autoria ao réu, que tornou prejudicado, então, a votação dos demais quesitos na forma do artigo 490, parágrafo único do Código de Processo Penal. Segunda série, em relação à vítima Paulo César Furquini Paula. A linha A, reconhecer a existência do fato. A linha B, não atribuir a autoria ao acusado, o que tornou igualmente prejudicada a votação dos demais quesitos, de acordo também com o mesmo artigo 490, parágrafo único do Código de Processo Penal. Item 3, positivo. Diante do exposto, em atenção ao conselho de sentença, julga-se improcedente a acusação, a efeito de absolver o acusado Joani Jeffer das imputações pelas quais foi pronunciado. Eu dispenso a leitura dos demais itens. Curitiba, plenário tribunal do júri, dia 21 de setembro de 2023. Doutora Roberta, para o Ministério Público, alguma colocação?